Sensor O2. A gente vai ter que soltar aqui o parafuso. Aqui embaixo acho que não vai dar pra ver porque tá escuro. Soltar aqui embaixo também e tirar ele pra fora pra alcançar lá dentro, onde ele tá lá. A T40 embaixo com uma 12 e 13, acho que é 13 que vai também, parafuso e um prolongador. Uma chave catraca. Parafuso que segura o amortecedor de baixo. Agora solta em cima. Puxa ele aqui. Vamos lá colocar o O2 novo. Olha a ferramenta que eu usei para tirar. Daqui, ó, você passa aqui por dentro. E ela vai dar certinho aqui, ó. Tá vendo? Se dá para ver aí. Certinho. Só soltar aqui.
tá lá. Deixa eu tirar a lâmpada aqui. Tá lá dentro ele. Tá vendo? Colocado, agora é só apertar. Apertou, o A2 já tá no lugar. Aqui de novo. Dá uma pausada no vídeo.